Empresário internacional Atos Tolo Racing se participa em Fórum Internacional Negócio e Timor-Leste. Ligou-se conferência de imprensa e segunda, né? Vice-Primeiro-Ministro, Ministro-Coordenador, Assunto Econômico. No Ministro Turismo no Ambiente informa, empresário Atos Tolo Racing se participa em Fórum Internacional Negócio, nebem que se realiza esta semana, né? Fórum refere a tu promove potencialidade, nebem que Timor-Leste e Fórum Irané, am serviço a motu, o setor privado, nem mesmo que lidera o senhor presidente Jorge Serrano, a motu é na equipa toma, a ruti é na preparação lubuquira, ansa ohin aban bairua, bainaka sira, de o empresário sira, o si internacional, a começa maia no horsec, ohin aban e bairua, e a Timor se na cono ho bainaka, mesa empresário red si na bema hamoto atus tolo racing usinasao oi oi usi asian singapura indonesia malaysia indo china nia cambodia myanmar nunemos mais usi vietnam e legon river Maka usi Thailand, Minyan Rasik, inclusivamente China, Hong Kong, Brasil, Austrália, Coreia, Japão, Otan, Raiser, Seluta. Presidente Câmara Comércio e Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, afirma, lihusi fórum ne, oportunidade ba empresário nacional atuhalo parceria, ho empresário internacional sira, ho di contribui ba desenvolvimento e harailaran. Fórum nem a tabuca parceiros mos. E tá colhendo com investimento bot. Elas colhem mais local loja ser lá. Ou até nem bar colhe trauma e loja lá. E daí conceito nem tá a lua. Tá agora tá trai investimento. Tem muito bem que tá com mundo acompanha Timor. Nem problema internos, estabilidade dia. Não mos tem imagem e externo mos dia. Que entrasalo mos dia. Então é foco confiança. Mesmo que o mercado de Kikik, é bem mercado potencial. Timor, pelo sair mais rápido, ponte, da Bavazia, da CPLP, a única forma ser, é Marejela, também aqui agora né atrai né atrai investimentos los mais local loja cá lo que queos atrai investimentos também o político governo de agora cara duro setor privado boa em setor profissional talo parceria só é uma nem mais de ouro e tal é mundo né lo que ambos modo trai bobo charmos bol investidores colhe investidores investidores do o nível beque bot também é uma oportunidade né los amigos do setor privado nacional até ao contrário e também é oportunidade hal parcerias. Fórum ne se halau durante Lorontolu e a salão multiojos Yemen, além de ne, governo mos agradece ba entidade sotu, nebe durante ne, serviço amutu atu realiza fórum refere. Adair Tusimenes, bem-vindo Simenes, Yemen.